Olá, amigos, amigas, torcedores e torcedoras, especialmente de Palmeiras e Grêmio. Neste vídeo falemos um pouco sobre a decisão da Copa do Brasil que vai acontecer em dois jogos, o primeiro dos quais agora no último dia de fevereiro, o segundo jogo um pouco depois, no mês de março. Na verdade, é, a gente encontra duas equipes aí em momentos diferentes. Palmeiras veio de uma temporada já, a meu ver, muito vencedora. O Grêmio vive um momento, ele vive, vive ainda a sua expectativa de vitória ah, nessa competição, porque o Grêmio sempre conta com a possibilidade de ganhar alguma Copa. A Copa do Brasil, por exemplo, é algo que salvaria, em tese, esta temporada do Grêmio, já que a equipe não foi bem na Libertadores de América. Bem, o Grêmio também ainda luta por uma vaga direta, uma vaga é, direta ou indireta que, que seja. A Copa Libertadores de América, né? porque nada garante que o Grêmio consiga essa vaga via triunfo na Copa do Brasil diante do Verdão. Então, as preocupações do Grêmio, na verdade, se dividem de certa forma entre a busca por uma vaga Libertadores no Brasileirão. O Brasileirão, neste momento, não é algo que o Grêmio pode se dar o luxo de deixar de lado, e ao mesmo tempo tem essa preocupação com a Copa do Brasil. No caso do Palmeiras. A situação é muito diversa. O Palmeiras vive uma, espé uma espécie de compasso de espera neste momento. É, no qual as coisas parecem que não caminham muito. A equipe tem entrado com misto, né? Equipe alternativa dentro de campo nos jogos. É Tão pouco tem apresentado alguma coisa de muito novo. Mas também isto não é algo é, que se espera no momento. A questão do Palmeiras é conseguir... Canalizar de fato todas as suas preocupações para esta decisão da Copa do Brasil. Volto a dizer, o Palmeiras já tem a meu ver um certo lucro na, na, na temporada, mas pode perfeitamente aumentar esse lucro muito ainda. E se consegue de fato a Copa do Brasil, vai ter uma grande temporada. Se a gente pensar todos os, é, todos os anos né, da última década, das duas últimas décadas do Palmeiras, que temporada seria do Verdão se conseguisse também a Copa do Brasil? Vai ser um jogo muito difícil para ambas as equipes. O Grêmio é, tá muito, é, é uma equipe muito adaptada à, à disputa de, de Copas, parece que tem um DNA muito mais apropriado para essa questão da, das Copas. Mas esse Grêmio já não é mais a mesma equipe de algum tempo atrás. Esse Grêmio do Renato definitivamente já tem pouca coisa daquele Grêmio que o Renato herdara do Roger Machado em 2016. Uma equipe de muitas transições velozes, né? uma troca de passos com muita eficiência. Ali na meia cancha, o surgimento, né, de, de, o ganho de espaços ali no campo de ataque era algo muito interessante. E era também uma equipe que conseguia trabalhar muito bem o corredor, tanto o corredor lateral pela direita quanto o corredor pela esquerda. A gente não vê muito essa eficiência nos corredores hoje dessa equipe do Grêmio. Quem é favorito para conquistar a Copa do Brasil? Em tese é o campo, na verdade é o campo que fala, que favorita a equipe para a conquista das suas vitórias, a conquista das suas, das suas taças. Então, a priori, não há favorito de fato para nenhum, pra, nem para Grêmio nem para Palmeiras. Está em aberto, naturalmente. Quando a gente olha para o campo hoje, o que a gente vê? Bem, quando a gente olha para o campo hoje, a gente vê um Palmeiras que a lição que o Palmeiras deixou do Mundial foi de uma equipe um tanto quanto cansada, com o modelo de jogo um tanto quanto já muito visualizado pelos adversários um tanto quanto gasto metáfora gasta, né? imagem gasta né? de tanto se ver é, se gastou um pouco e de tanto os adversários olharem para este para como o Palmeiras se comporta dentro de campo os adversários conseguiram entender muito do que é o jogo palmeirense isto obriga o Abel Ferreira a achar algumas soluções, o Abel tem aí um tempo até o jogo decisivo os dois jogos decisivos contra o Grêmio é necessário que ele encontre alguma coisa nova ou né, que consiga pelo menos nesse tempo em que os titulares estão sendo aí, na maior parte, poupados, estão sendo poupados, que ele consiga pelo menos gerar uma eficiência maior naquilo que o Palmeiras costuma produzir dentro de campo. No modelo que o Palmeiras leva mesmo a campo. Uma decisão que é melhor? Um modelo de sempre ou algo novo? O modelo de sempre é sempre o melhor, desde que ele tenha os devidos ajustes, né? os ajustes necessários que façam com que ele não seja. Muito combatido, ferozmente combatido, eficientemente combatido pelo adversário. Então, um dos pontos do jogo do Palmeiras é aquele jogo pelos lados do campo. Até em função de perder um ou outro jogador muito importante, né, ficou muito mais fácil para os adversários, se foi assim com o Tigres, marcar esse jogo do Palmeiras, né, tirar o espaço desse homem que recebe a bola ali no, na situação de contragolpe pelo lado do campo. É necessário que alguma coisa seja feita nesse sentido, porque o jogo do Palmeiras, a eficiência do jogo do Palmeiras passa muito por isso. Acho que tem que levar o modelo de sempre, mas com algum ajuste e com alguma variação mínima. É claro que a gente espera que os jogadores do Palmeiras façam também um jogo muito eficiente, que aproveitem muito bem as oportunidades que sejam criadas em campo contra um adversário que é muito forte, que é o Grêmio. Mas é necessário que alguma coisa de novo seja sinalizada pelo técnico. E que o técnico leve a campo. Esse algo de novo pode ser uma, uma variação, um, alguma coisa diferente no ataque. Esse algo de novo pode vir da formação da equipe principal titular. Você leva o mesmo modelo, mas com alguns nomes diferentes. Você avalia, nesse tempo, inclusive, que o técnico pode avaliar com muito mais tranquilidade do que há três semanas atrás. Ele pode avaliar, por exemplo, se alguns jogadores estão mesmo. Gerando a satisfação para o modelo que ele leva a campo, Eles estão fazendo muito bem, cumprindo muito bem o papel que ele espera desses jogadores para é, é, manter o modelo dele do Palmeiras dentro de campo. Será que os jogadores que o Palmeiras coloca hoje como titulares respondem mesmo né, pela eficiência do modelo? Depende. De o Abel pode não mudar nada, pode levar a sua formação de sempre, o seu esquema de sempre, o seu modelo de sempre, mas mudar algumas peças. Será que ele vai insistir com o Marcos Rocha é, ali na lateral uh, uh, direita, né? é, transitando para a posição de zagueiro, entre zagueiro e lateral, que na verdade ele acaba não sendo nenhuma coisa nem outra? E muitas vezes, por causa disso, ele também afeta o jogo né, do Gabriel Menino, que é o volante que acaba ocupando aquele setor. Palmeiras na prática tem pedido dois jogadores aí, tem pedido eficiência de um jogador. Eu não vou dizer é, é, pedir a eficiência do Marcos Rocha. que Eu não vejo, desculpa, torcedores do Palmeiras. Eu não vejo eficiência no Marcos Rocha. Me desculpa. Tá? É, mas para aqueles que veem essa eficiência, o Palmeiras está perdendo essa eficiência, né? Que poderia estar na construção do jogo com mais qualidade ali e tal, na zaga tal, enfim. Acho que há zagueiro para isso no Verdão, né? E o Gabriel Menino, certamente, o Palmeiras tem perdido toda a eficiência dele. Sobretudo no Mundial de Clubes, a gente viu que um outro jogador que perdeu muita eficiência no Palmeiras foi o Danilo. Mas isso, a meu ver, acontece não somente pelo, pelo que o Danilo faz ali no, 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 no setor onde ele joga, pelo tratamento que ele dá, porque ele oferece para a bola no setor que ele joga, a marcação, tudo mais, mas também por causa do lançamento dele que não acha esse homem livre ou com em boa condição de recepção da bola lá no campo de ataque, por causa da marcação desse jogo do Palmeiras. Então veja só, acho que o Abel pode, enfim, levar o mesmo modelo, mudando as peças ou levar os mesmos jogadores, né? E aí gerar alguma coisa de nova para que esse Palmeiras apresente algo de novo e derrote esse Grêmio, que é um time muito copeiro realmente. O Palmeiras precisa de muita intensidade. Né, precisa recuperar a sua intensidade, precisa fortalecer o seu, a, a sua identidade de jogo. Uh, o Palmeiras não tem. É, a gente não vê especulações do Palmeiras indo ao um mercado para buscar meio-campistas. Meio o Palmeiras não tem construção de jogo por dentro, pelo, pelo corredor central, a partir da faixa central. E espero que o Abel não insista com o Felipe Melo como jogador titular na final. Aquela coisa da experiência, essa coisa da experiência em jogo decisivo, quando o técnico pega esses nomes fica com esse discurso de experiência, é porque o técnico está na defensiva. Se ele apontar o Felipe Melo como, é, o, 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 tanto, tanto na zaga, como de volante, como titular para esse jogo, é muito provável que o Abel esteja numa defensiva. E técnico para o Palmeiras na defensiva, para esse Palmeiras que vai se anunciar como uma equipe muito forte em 2021, um técnico na defensiva, nos piores momentos, não serve. Não serve. Aqui tem alguém que apoia muito o trabalho do Abel, Ferreira fiz vídeos quando ele chegou ao Palmeiras. Acho que sem ele o Palmeiras não conseguiria ganhar a Copa Libertadores de América. Então está aqui alguém que apoia o trabalho do Abel Ferreira, mas não dá para apoiar sempre. Ele precisa sempre ser bom, porque não dá também para viver de memória. A conquistou um título e tal e agora não joga nada. Não tem que jogar a bola. A equipe tem que jogar a bola, tem que produzir resultados. E se esses resultados não aparecem, né, pelo menos no mínimo que eles não apareçam. Né, mas sem que a equipe né, não jogue mal né, Não jogue bem Porque na verdade é assim Quando o resultado não vem e a equipe jogou muito bem Ela fez de tudo para ganhar o jogo e não ganhou Dá para aceitar, mas como a equipe não, não vence E a gente percebe que não vence Porque não está jogando nada, aí é que não dá para aceitar Então o Palmeiras pode até não, não ter vitórias daqui para frente Ou algumas vitórias importantes Desde que jogue bem Se não obtiver vitórias jogando mal Então não dá Realmente, para aceitar o trabalho durante muito tempo, ainda que o, o técnico tenha sido aquele que levou o Palmeiras a um título importante, que foi o título da Libertadores. Volto a dizer, eu não estou acusando o Abel de, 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 de fazer um jogo uh, medroso tudo mais. Estou falando para ele. Se ele apontar jogadores como Felipe Melo e até Marcos Rocha na lateral, isso sinaliza a sua defensiva, a sua posição defensiva no Palmeiras. Né? Ele está na defensiva, está preocupado, está recuado. Está amedrontado com o tamanho do Palmeiras. É isso mesmo, gente. Precisa pontuar isso. Né? Torcer para sua equipe não significa que você não precisa ser crítico em relação ao que está acontecendo. Mas acredito que o Palmeiras possa sim construir um favoritismo dentro de campo e vencer o Grêmio. E por que eu acho isso? Falando do Grêmio um pouco agora. Porque esse Grêmio, como eu disse, não é mais aquele Grêmio herdado pelo Renato em 2016 do Roger Machado. A gente percebe hoje o problema no Grêmio na construção do jogo. A gente tem um corredor central, um Jean-Pierre trabalhando. Eu vi esse garoto na base do Grêmio, na Copa São Paulo, eu vi. Era um jogador muito interessante, mas eu não vi a evolução dele. Havia um problema no jogo dele, eu comentava com um amigo meu italiano, quando eu ouvi jogar pela primeira vez. Na verdade, esse meu amigo italiano que pontuou para mim. Né? Ele é lento. Ele é lento. E aí os meus olhos começou, começaram a se voltar para essa lentidão dele, de fato ele era lento na movimentação. Tinha um trabalho de passe que ajudava muito a compensar essa lentidão. Mas esperávamos, tanto eu como este meu amigo italiano, esperávamos que o Jean-Pierre evoluísse. A gente não vê essa evolução. Não vê. Sobretudo na transição, quando a equipe precisa que se meia, volte um pouco mais na transição, aí ele se mostra preguiçoso. Preguiçoso. Né? um garoto com a idade do Jean Pierre não pode ter preguiça dentro de campo, não pode. E aí acho que nesse caso o Renato poderia insistir em alguns momentos um pouco mais com, com pinhares, né, colocar um pouco mais de pinhares em campo para ver o que acontece. É claro, perde um pouco o padrão de passe, ganha um pouco mais né, na condução de certa maneira, né? Muda um pouquinho o grêmio, mas não muda tanto assim. Então esse grêmio ainda na verdade ele vai ser formado pelo Vanderlei, vai ser o, o tradicional 4-2-3-1 do Renato, né? Uh, e aí, a gente tem, vai ter na lateral Victor Ferraz. É, acho que já passou da hora do Renato dar mais chance para o Wanderson. Tá aí um problema. O Renato tem dificuldade de mudar a equipe às vezes. Né? De colocar alguns jogadores que todo mundo percebe, todo mundo está vendo, que são jogadores que pedem espaço e ele não coloca para jogar. O Wanderson, por exemplo, é um garoto que perde espaço, agora tem 19 anos. A meu ver, é, é, um, é o lateral do Grêmio hoje. Poderia, inclusive, em alguns momentos, jogar como extremo. Né? Apareceram lá na frente no campo de ataque. O Renato está trabalhando com o garoto e não consegue ver isso. O que muita gente deve estar vendo, não somente eu, muitas pessoas devem estar vendo isso. Acho que o Vitor Ferraz, hoje o, o Vanessa joga mais do que o Vitor Ferraz. Né? Aí teria o Vitor Ferraz, o, o. Aí poderia ser Diego Barbosa, Miranda é, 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 ou o Rodrigues. Né? É muito provável que seja Rodrigues. É, o Palmeiras tem aí uma grande chance, porque esse Grêmio não vai ter sua zaga titular, ainda que o Kahneman realmente se recupere, é, vai ter apenas um deles, então vamos ter. De certa forma, o Kahneman deve jogar, né? Então vai ser o Rodrigues Miranda ou o David Braz mas acho que o Rodrigues com o Kahneman. E do lado esquerdo, o Diego Barbosa, ou o Acho que o Diego Barbosa, na verdade, né? Acho que o Grêmio perde muito pelas laterais com o Ferraz e com o Diego Barbosa. E aí é um espaço para o Palmeiras atuar. Esse jogo do Palmeiras ganha muita notoriedade quando o Grêmio entra em campo com Ferraz de um lado e Diego Barbosa de outro. Diego Barbosa é aquele caso que a gente não entende. O que ele está fazendo no Grêmio, gente? É, eu gostaria de saber se algum torcedor do Grêmio entende. Primeiro, por que, que ele foi contratado pelo Grêmio? Eu não consigo entender. Um jogador que, que não está conseguindo apresentar resultado, por que, que um outro clube grande vai lá e o contrata? Ele foi muito bem no Cruzeiro. Acho que o seu melhor momento foi no Cruzeiro. E ponto. Nunca mais jogou bola. Né? E hoje ele tem que ser banco de reserva nesse grêmio, gente. Não pode ser titular, de jeito nenhum. Ah, mas quem vai jogar no lugar? Pega alguém da base, pega alguém do, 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 da transição, né? Se não contratou ninguém ideal para ficar no lugar dele, pega alguém da transição. No meio de campo aí tem, é, é, vai ter o Lucas Silva, o uh, Matheus Henrique, né? O Lucas Silva, Na verdade, ele alterna ali com com, com, com o Maicon. O Maicon não tem uma condição física para jogar os 90 minutos. Infelizmente, sinceramente, eu acho que em jogo grande o Renato tem de colocar o Maicon, mas ele não tem condição para os 90 minutos. Começa jogando com o Maicon, gente. Lucas Silva, Lucas Silva é outro caso o que ele vem fazer no Grêmio: não joga nada, tá jogando nada no Grêmio, né? Não consegue marcar, não consegue apoiar, não consegue cobrir lateral, completamente perdido dentro de campo. O é o jogador do Grêmio. O Grêmio ganha em criação com o Michael. O Grêmio ganha em leitura de jogo com o Michael. O Grêmio ganha, inclusive. Até mesmo, gente. Acho que defensivamente ganha com o Michael. em Com toda a dificuldade física do Maicon, o Grêmio ganha com o Maico e perde com a presença do Lucas Silva. Aí do lado dele o Matheus Henrique. Essa dupla poderia ser perfeitamente Matheus e Henrique e Lucas Silva. O, Grêmio, o Renato tem que sinalizar em alguns treinos a possibilidade de jogar com uma trinca de volantes. Né? Essa, isso isso. Essa ideia passa muito pelo que tem sido esse Grêmio hoje, que não é mais aquele Grêmio tão preocupado assim em ter muita posse de bola e dominar, dominar tantos tanto os seus adversários e em alguns momentos trancar tudo mesmo, jogar na defensiva mesmo. Né? O que já mostra como esse Grêmio mudou. Então a gente tem aí do, uh, essa, essa trinca de volantes, acho que poderia ser, por exemplo, o Lucas Silva, pode, é, o Maicon e o Matheus Henrique. né? Mas quer saber mesmo? Na boa. Tem que jogar o Darlan. É outro caso. Outro garoto, não dá para entender por que esse garoto não joga na equipe do Grêmio. Eu não consigo entender por que o Darlan não é titular do Grêmio hoje, gente. Ah, teve um jogo que foi mal. E os outros jogadores que vão mal? É isso que não dá para entender no Renato. Tem jogador que vai mal e aí é sacrificado. Outros que. E nada acontece. Darlan e Maicon, né? Ou Darlan e Matheus Henrique da, colocando o Maicon, inclusive, para jogar um tempo de jogo, é, poderia ser essa, essa, essa alternância entre Darlan, por exemplo, e Maicon, já que o Maicon não está no, no melhor da sua condição física. Agora o Lucas Silva não dá. Não dá. Né? Aí, a gente tem o Alisson, é, do lado do campo, da, do lado do campo, que com o Alisson também não está protegendo como eu deveria, como eu já foi melhor é, no passado também. O Jean Pierre, ou lento, né o ótimo, mais lento, meio campista gremista. E o PP e o Ferreira. O Ferreira é outro caso de um jogador que poderia receber muito mais oportunidade. Acho que ele é o substituto ideal para o PP, que deve ir embora para a Europa agora. E acho até que o, o Grêmio poderia uh, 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 insistir um pouco mais com esse jogador, nesses jogos que estão acontecendo até na perspectiva dele, porque não, vir a ser titular na, no jogo contra o Verdão. Ou, né, no, no caso, uh, ficar ali né, de prontidão para entrar no segundo tempo. Ou. Talvez até se improvisar do outro lado do campo, não teria problema nenhum. E na frente o Diego, o Diego Souza. Eu não entendo ausências de da Lana nesse time, não entendo a pouca insistência, é, a, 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 praticamente a, não, a, a quase não insistência com o Wanderson, né? A pouca a, a insistência com o Pinhares, acho que o Pinhares poderia ter um pouco mais de chance. E, a meu ver, a pouca insistência com o Ferreira. A gente tem hoje é, esse Grêmio, que transita de forma muito lenta para o campo de defesa. Muitas vezes a apostando em contra-ataque, muito diferente do que já foi aquele Grêmio né, de 2016 a 17 também, tudo mais. É, as transições para o campo de ataque são é, não são das melhores, como deveria ser, mas as transições defensivas, nossa senhora, tá muito sério. A defesa do Grêmio, mesmo a defesa titular do Grêmio, é muito boa, mas mesmo a defesa titular do Grêmio acaba, às vezes, é, não ajudando muito por causa do sistema defensivo que não tem funcionado. E por que, que o sistema defensivo não funciona? Porque a recuperação pós espera do Grêmio é horrorosa, está sendo muito mal feita. Jogadores que, né, que não agridem, né, não agridem na pressão, na pressão pós espera para recuperação da bola. Essa coisa de delegar a recuperação lá para o campo de defesa problematiza demais para aquela linha defensiva. Então acho que esse Grêmio hoje é um Grêmio. É claro que na final tudo pode ser diferente, na final, tudo, absolutamente tudo pode ser diferente. Mas eu estou analisando a partir do que eu vejo agora. Eu vejo um Palmeiras que tem problemas no seu jogo. Veja o, o Grêmio com muitos problemas no seu jogo. Acho que o Palmeiras estava numa pressão muito grande, inclusive, que pressionava inclusive o seu jogo até problemas. Acho que o Grêmio não vivia tanta pressão assim. E quando não vivia essa, toda essa pressão, também apresentava como ter apresentado problemas no seu jogo. Então é a final aberta. Acho que qualquer um pode vencer. Acho que o campo vai favoritar aquele que é entrar para vencer essa partida agora. Sinceramente, acho que o Renato hoje se mostra um técnico até muito mais teimoso do que o Abel Ferreira. Acho que o Renato precisa ter a coragem de promover mais alguma, alguns garotos no Grêmio, ele é o cara do Grêmio, é o ídolo do Grêmio. Se o Renato não promove a garotada da, da, da canteira, se ele não coloca a mão no ombro do garoto e fala, vai lá, garoto, resolve. Se ele não constrói esse, esse Wanderson para ser definitivamente o lateral do Grêmio, se ele não constrói esse Darlan, né? Aliás, eu não entendo, né? Parece que ele não gosta mesmo desse jogador. Quem é que vai fazer isso? Quem é que vai fazer, vai fazer isso? Porque se o ídolo arrisca e não dá certo, o ídolo, que é o, no caso o Renato lá no Grêmio, é muito mais perdoado do que um outro técnico. Se ele não tem coragem de fazer isso, quem é que vai fazer? Então esse Grêmio tem problemas no seu jogo. Por causa, antigamente, num outro momento, no ano passado, o Grêmio seria muito mais favorito para esse confronto do que é no momento. Hoje o campo vai favoritar uma equipe ou outra. Acho que o nível de desajuste do, da equipe do Grêmio, na minha opinião, neste momento. É um nível de desajuste muito mais profundo do que o do Palmeiras. Obrigado pela gentileza de acompanhar comigo este vídeo. Até o final.